Chamar aqui Bruninha. Bruninha vai falar da festa de São João, é isso? Exatamente, Tony. Boa tarde mais uma vez para você, para todo mundo. Veja, nós estamos aqui em frente à paróquia de São João Batista, localizada no bairro Parque São João, aqui em Paranaguá, para a gente falar a respeito desse assunto. Só que quem vai explicar melhor a respeito desse assunto, falar sobre mais uma edição dessa festa em louvor a São João Batista, é o padre Natan, pároco aqui da igreja. Primeiramente, padre, seja bem-vindo ao programa Voz do Litoral. E nós queremos saber, porque hoje tem início o novenário em louvor a São João Batista, mais uma edição dessa festa, portanto, e como que foram os preparativos dessa festa? A gente quer saber também sobre a programação, tanto religiosa quanto cultural. Boa tarde para o senhor. Boa tarde a vocês que nos assistem. Então, essa festa já é tradicional aqui na cidade, pela pandemia nós ficamos aí um tempinho de resguardo. Agora nós retomamos as atividades normal. Para chegarmos no resultado que nós esperamos, tem um ano e meio que já estamos preparando a festa. São muitos detalhes a preparar, estão muitas pessoas envolvidas, 5 comunidades da nossa querida paróquia aqui. Para chegar, né, na celebração, nós temos a parte litúrgica com as missas todos os dias, a partir das 20 horas, e a quermesse, né? Todos os dias este ano nós vamos ter shows ao vivo. Então, após a Santa Missa, show ao vivo a partir das 21h30, mais ou menos, além das tradicionais já comidas de quermesse, né? Comida que o pessoal aqui da cidade já conhece, né? Temos também já o tradicional quentão da Dona Cláudia. Este ano aí, ela vai estar mais uma vez nos ajudando aí a fazer esse quentão, né? Já vendeu mais de 10 mil copos em uma festa só. Bacana, e vai até o dia 25, então, de junho. Isso, vai do dia 15 ao dia 25. Agora, dia 18, nós temos também a costela fogo de chão, né? Só temos apenas 500 quilos de costela para vender. Então, corre e já compra o seu. E no dia 25, o nosso almoço, no almoço de quermesse também. R$25 por pessoa. Além disso, também tem parque de diversões para as crianças. Isso, a partir de hoje, já começa o parque a funcionar. O parque também para trazer a alegria da criançada aí, das brincadeiras também, já que próprias do período junino, pescaria, joguinho de argola, boca do palhaço, enfim, coisas aí que o pessoal gosta e quer, tá com saudade, né? Perfeito. Pra gente finalizar então, padre, aqui o nosso link, vamos convidar a população para participar desse evento aqui na cidade de Paranaguá? Isso, gente, não deixe pra última hora, venha participar conosco. Primeira oração às 20 horas, depois a diversão às 21h30 com shows ao vivo. Ah, e se você não votou no nosso concurso das Beatas, corre lá no nosso Facebook e já dá o seu voto para a sua Beata preferida, tá bom? Contamos com o voto de vocês e a participação. Abraço! Muito obrigada, então, padre, pela entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço. Abraço. Bom, Tony, essas foram as informações de hoje por aqui, você que nos assistiu. Então fica o convite para prestigiar aqui mais essa edição, a 57ª edição da festa em louvor a São João Batista. É contigo. Aí a festa é muito boa, hein? Aí eu recomendo, é muito boa a festa aí. Valeu, um abraço, Bruno, um abraço pro... Quem é que tá... Ah, o Dani, que tá com ela, né? Um abraço aí, o padre fala bem pra caramba, hein? Parece um locutor mesmo, de verdade. Gostei do padre. Confia.